grande músico que foi um dos precursores da música caipira no Brasil, que infelizmente no comecinho desse mês, final do mês passado, se não me engano, ele nos deixou, foi encontrar com seu irmão Tonico, lá com Deus. Então nós vamos tocar agora Moreninha Linda e Cana Verde, um rastapé. Quem quiser dançar aí, pode ficar à vontade. Meu coração tá avisado,
Obrigado. Obrigado.